Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje, então, vamos fazer uma lareira ecológica para a gente se aquecer nesse friozinho. Confere aí! E vamos utilizar bem poucos materiais. Vamos precisar aqui de um vaso, tá? Pode ser de barro ou de concreto. Esse aqui é de concreto. E pode ser o tamanho que você quiser. Eu vou colocar esse papelão no fundo porque ele tem um furinho, né? É um vaso, então já tem um furinho ali, e daí eu vou tapar. E aí vamos precisar de areia, e aí é só ir preenchendo aqui o vaso com areia. Essa minha areia tá até um pouquinho úmida, mas não tem problema, ela vai secar depois. E aí você vai deixar assim mais ou menos 2 dedos, né, de altura sobrando ali. E eu vou usar uma latinha de atum, vou reciclar essa latinha, nós vamos meio que enterrar ela aqui na areia. E aí é só ir preenchendo, né, aqui o espaço com pedrinhas de jardim. E aí cobrindo essa areia, então, né, e aí você vai arrumando as pedrinhas do seu jeito até dar esse acabamento. E eu tinha essas pedrinhas aqui em casa porque eu já usei em outro vídeo, né, em outro projeto da fonte de água que tem aqui no canal também. Vou deixar aqui o link nos cards e também na descrição para vocês. E também usei essas pedrinhas no meu jardim que eu fiz na minha sacada, que também tem um vídeo também aqui no canal. Também vou deixar aqui linkado para vocês, certo? E como eu moro em apartamento, então eu gosto de inventar essas coisinhas assim, né, que dá certo, né, em ambiente pequeno, né? Então, acho bem legal, me inspiro aí em muitos canais, em muitos projetos. Espero que vocês também se inspirem aí com as minhas ideias. Esse vaso eu ganhei da minha irmã e ela já tinha pintado ele de marrom. E aqui a borda dele tá um pouquinho ainda suja, de concreto, de cimento. Dá pra passar mais uma demão de tinta aqui pra ficar mais marronzinho. Mas eu não tenho tinta marrom no momento, então eu vou ter que fazer isso depois. E ficou pronta aqui a montagem da lareira e agora eu coloquei álcool em gel 70% ali dentro. Eu coloquei pouco só para demonstrar, vou usar um papelãozinho aqui para colocar o fogo porque eu não tenho fósforo. Ó, então assim, quando for utilizar, pode encher a latinha com o álcool. E já pegou fogo ali, deixa eu tentar mostrar para vocês. E claro, tem que ter bastante cuidado, né? É importante quando acender ela ter alguma frestinha na janela, né? Ter algum
buraquinho assim para ventilar, né, para entrar o oxigênio, assim como quando a gente utiliza, né, lareira normal ou fogão a lenha, né? É importante sempre ter entrada de oxigênio. E ficou assim. O que vocês acharam? Dá pra ver a chama? Tô tentando focar aqui pra mostrar pra vocês o foguinho. Deixa eu tentar aproximar mais. Eu coloquei pouquinho álcool só no fundo, né? Olha, acho que agora dá pra ver melhor, né? Achei bem legal. E acho que vai ajudar aqui a esquentar o apartamento. E claro, vou ter que cuidar os gatinhos curiosos, né? Olha, agora dá pra ver bem a chama. Se você gostou dessa ideia, não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Beijos e tchau!